Crabs walk sideways. The blue whale is the largest animal on the planet. Sea turtles can live up to 70 years. Dolphins are friendly and intelligent. Sharks don't have bones. The octopus has 3 hearts. Ants can lift 20 times their own body weight. Ladybugs can eat up to 5,000 insects in their lifetime. Bees have 5 eyes. Only female mosquitoes bite. Spiders don't have teeth. Flies taste with their feet. Hey guys, tudo bem? Segunda aula da nossa semana. Vamos lá então. Já aprendemos todas essas frases ontem, então é importante você ter assistido o vídeo de ontem, né? Vamos lá agora então praticar. Então vamos lá. Você pode ler esse quadrado verde aqui para eu ver se você já está sabendo ler essa frase? Dolphins are friendly and intelligent. Foi assim que você leu? Se você não lembra, quando você for jogar o jogo, o link inclusive está aqui embaixo para você jogar esse jogo que eu estou jogando, tá bom? Você aperta aqui, ó. Dolphins are friendly and intelligent. A moça fala e você pode lembrar se você esquecer de alguma palavra, tá? Dolphins are friendly and intelligent. O que isso aqui significa mesmo? Dolphins, o que é? Golfinhos, né? Are, são. Friendly, amigáveis, né? Simpáticos. And, e, intelligent. O que é isso? Inteligentes, né? Então, os golfinhos são amigáveis e inteligentes. Dolphins are friendly and intelligent. Dolphins are friendly and intelligent. Ok. Vamos pro próximo. Esse aqui, ó. Next one. Como que lê isso aqui, pessoal? The octopus has 3 hearts. The octopus has 3 hearts. The octopus has 3 hearts. Ok. Vai repetindo aí, beleza? The octopus. O polvo octopus. Has. Tem. 3, né? Obviamente. Hearts. Corações. Cadê? Aqui, ó. The octopus has 3 hearts. The octopus has 3 hearts. All right. The blue one. Can you read it for me? Crabs walk sideways. Crabs walk sideways. Crabs walk sideways. Ok. O que é crabs mesmo? Caranguejo, né? Walk, andam. Sideways, de lado, né? Caranguejos andam de Crabs lado. walk sideways. Crabs walk sideways. Ok. Next one, the yellow. Sea turtles can live up to 70 years. Sea turtles can live up to 70 years. Sea turtles can live up to 70 years. Sea turtles, tartarugas marinhas, né? Tartarugas do mar. Can, podem. Live, viver. Up to, até. 70, years, anos. As tartarugas marinhas podem viver até 70 anos aqui, ó. Sea turtles can live up to 70 years. Sea turtles can live up to 70 years. Uau! Isso é mais do que muita gente vive, né? Bastante tempo. Sharks don't have bones. Sharks don't have bones. Sua vez. Sharks don't have bones. Excellent. Vamos lá. O que isso aqui significa? Sharks, tubarões. Don't, não. Have, tem. Bones, ossos. Tubarões não têm ossos.
Sharks don't have bones. Sharks don't have bones. E por último, tenta ler esse aqui, ó. Essa é a maior frase da nossa semana. Vamos ver se você consegue ler. The blue whale is the largest animal on the planet. The blue whale is the largest animal on the planet. The blue whale is the largest animal on the planet. The blue whale. Whale é baleia, né? Blue é azul. Então, a baleia azul is é a largest animal. É o maior animal, né? É o maior, largest animal. Animal. On the planet. No planeta. Tá aqui, ó. Olha o tamanho da pessoa perto da baleia. Uau! The blue whale is the largest animal on the planet. The blue whale is the largest animal on the planet. Vamos ver se tá certo? Certo, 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 certo. Muito bem. High five, guys. Yes! Ó, não se esqueça que esse jogo não é para jogar rápido, só para ganhar. É para você fazer lendo as frases em inglês, para você ouvir, clicar aí para a moça falar e você ouve, você repete, é para praticar, tá bom? Eu espero que você esteja copiando também as frases do livro, escrevendo elas, né? Então, não se preocupa que seu nome fique aqui, ó. Por exemplo, eu levei 5 minutos. Se eu quisesse fazer rápido, agora eu poderia fazer rápido, mais uma vez o jogo, para fazer bem rápido, para colocar o meu melhor tempo, né? Mas a ideia não é que você ganhe o jogo, é que você aprenda, tá bom? Então, você pode jogar 2 vezes. Uma para você aprender, praticar, e outra para você ser bem rápido, ok? Bye, bye, guys. Vejo vocês amanhã para nossa terceira aula. Bye, bye. Crabs walk sideways. The blue whale is the largest animal on the planet. Sea turtles can live up to 70 years. Dolphins are friendly and intelligent. Sharks don't have bones. The octopus has 3 hearts. Ants can lift 20 times their own body weight. Ladybugs can eat up to 5,000 insects in their lifetime. Bees have 5 eyes. Only female mosquitoes bite. Spiders don't have teeth. Flies taste with their feet.